us when it comes to this pandemic. And it's the most so that... Esta é Libertadores, na condição do terceiro classificado do campeonato venezuelano. Se burla, su marcador gana terreno, va el pelotazo a Christopher Rodríguez, entre líneas, recibe aquí Juan Castellanos, a esquerda se encuentra. As aspirações do Deportivo Lara na maior competição de clubes da América. Libertadores, we had two teams in the final last year. In addition to Santos, Grêmio, who will be playing this week in a qualifier. É cruzamento largo. Bem à esquerda, Cifontes. Olha para a grande área, cruzamento de Cifontes. É conseguir passar a defensiva do Santos. Vou entrar aqui no outro. Últimos 15 minutos para a saída de... Oh, very well. I think maybe Santos could also be guilty of, you know, wasting the probably best chance we've seen in the game. So... The prior substitutes, a look at Angel Sanchez, good target player, but will they... Jenny Matos, por el medio. La pedía Edgar Jiménez y sale jugando, pide apoyo Edgar Jiménez. Entre líneas para el super Jenny Gómez, sin infracción, sí. Por parte del 95, será la última oportunidad. Cabezazo en la parte central. Away by. Reclaman posición adelantada, no existió. Estaba habilitado Urbina ante el rechazo del defensa central. Insiste Lara.